Jackson. Quer dizer que estamos perto de Jackson City, não? Devem faltar poucos quilómetros. Pronto para ver o teu querido irmão? Estou pronto para chegar lá. Estás nervoso? Não sei bem o que sinto. É o fim da estrada. Vamos seguir o rio. Vai levar-nos à casa do Tommy. Anda. O que aconteceu entre vocês? Como assim? Tu e o Tommy não estão juntos, por isso aconteceu qualquer coisa. Tivemos um desentendimento, mais nada. Ah, eu sabia. Então, qual foi o problema? O Tommy via o mundo de uma maneira e eu de outra. E foi por isso que ele se juntou aos pirilatos. E a tua amiga Madeline prometeu-lhe esperança. Isso manteve-o ocupado algum tempo, mas como é habitual, acabou por desistir. Como é que foi ele que descobriu? Acho que as últimas palavras dele foram: não quero voltar a ver a porra da tua cara. Pô. Mas ele vai ajudar-nos? Suponho que vamos ter de descobrir. Bem, com ou sem a ajuda dele, vamos chegar lá. Só temos de continuar. Aquilo ali é uma central hidroelétrica. Uma hidro quê? Usa o movimento do rio e transforma-o em eletricidade. Como é que faz isso? Ouve, eu sei o que é, mas não sei como é que funciona. Já está. Se subirmos a outra comporta, podemos atravessar. Vou procurar qualquer coisa.
Ellie, preciso que tu... Eu sei. Suba para a porra da palete. Vá, tenta girar. Ei, dá para atravessar essa coisa. Tá bem. Trabalho de equipa. Esqueci-me de deixar aquele robô estúpido na campa dele. O que é que eu faço com isto? Ellie... O quê? Eu quero falar sobre isso. Não. Por que não? Quantas vezes é que temos de falar sobre isto? As coisas acontecem e seguimos em frente. É que... Já chega. Tens razão. Desculpa. Vamos ter que lutar. Eu sei, também tenho. Ok, vou matar o próximo esquilo que encontrar. Vamos sair daqui e depois podemos procurar comida. Bom, se me der a fome, a culpa é tua. Devemos entrar? Não podemos dar a volta. Temos de passar pela central. Nem penses em pegar na tua arma. Diz à miúda para largar dela já. Ellie, faz o que ela disse. Ok. Espero que estejam perdidos. Nós não sabíamos que estava ocupado. Só queríamos passar por aqui. E vão para onde? Eles são porreiros. Conhece esta gente? A ele sim. É o maluco do meu irmão. Tommy? Como caraças... Estás, maninho? Eu não acredito. Sim. Deixa-me olhar para ti. Estás velho como a merda. Calma, vai acontecer-te a mesma coisa. Esta é a Maria. Você é simpático, estás a ouvir? Ela controla tudo por aqui. Olá. Obrigado por não disparares. Ia ficar envergonhada, visto que és o meu cunhado. Todos nós acabamos por encontrar alguém. Ellie, não é? Sim. O que te traz por cá?
Acho que é uma longa história. Vamos levá-los para dentro. Sim. Tens fome? Imensa. Falso alarme! São amigos. Temos lidado com ataques. Há muitos bandidos nesta área. Está tranquilo há uns dias. Que raia que tu fazes aqui? Pensei que te encontrava em Jackson. Tenho tentado ressuscitar a central. Já a pusemos a trabalhar, mas uma das turbinas avariou. Temos eletricidade, Joel. Tínhamos. Vai funcionar outra vez. Não acredito. Vocês têm cavalos. Temos muitos cavalos. É, Tommy, ajuda-me com isto. Desculpa, não demoro nada. Posso? Sim, claro. Ele adora festas nas orelhas. Já andaste a cavalo? Por acaso, já. Quando é que andaste a cavalo? Em Winston, com um dos soldados da zona. Ensinam-me a montar. Se quiseres, podemos dar uma volta mais tarde. Isso era fantástico. Pronto. É, obrigado, Tommy. De nada. Ok, vamos continuar a visita. Earl? Sim? Porquê é que estás aqui? Não devias ter voltado esta manhã? Estou à espera que o Hauser e os outros me substituam. Nós ficamos bem. Vai para casa, para a tua família. São só mais algumas horas. Aguento bem. Ok. Então fica bem. Maria? Sim, força. Estamos na sala de controle. O Steve vai reiniciar. Queres vir dar uma vista de olhos? Eu preferia comer com a Ellie. Também é a minha vez. Eu vou. Eu vou contigo. Vai com a Maria e come qualquer coisa. Joel? Anda, Ellie. Vamos dar espaço aos rapazes. Vou mandar aí o Tommy. Aguardem. Vamos. Esta já é a sexta vez que tentamos pôr as turbinas a funcionar. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Ah, tenho uma coisa para ti. No ano passado voltei ao Texas, a casa. A maior parte das nossas coisas desapareceu. A maior parte. Toma. Está um bocado apagada, mas ainda está boa. Estou bem. Certeza? Quer dizer... Já disse que estou bem. Ok. Eu guardo-a por ti. Tommy, eu... tenho de falar contigo. Em privado. Sim, ok. Deixa-me ver como está a minha malta. Anda. Não sei o que é que eu viste, mas devias ver a cidade. Temos lá mais de 20 famílias. Foi a Maria e o pai dela. Organizaram este lugar com o objetivo de ser autossustentável. Temos colheitas e gado. Lembras-te que pensávamos que já ninguém conseguia viver assim? Bem, nós vivemos. Como é que se protege? Os adultos vigiam perímetros por turnos. Até temos uma cerca eletrificada quando a central está a funcionar. Mas ainda têm de lidar com os infectados, certo? Quem não tem? É o mundo em que vivemos. Bem, se calhar não tem de ser. Parece a Marlene. Olá, amigo. É o Buckley. Não é um grande cão de guarda. Que lindo menino. Mas é bom tê-lo por perto.
Estes dois génios vão ressuscitar esta central. Acho que desta vez conseguimos. Não acreditas? Eu não disse isso. Aposto. Ok, está bom. Está bem, senhor. Estamos prontos? Dame um segundo! Estamos prontos. Estás pronto? Podes ligar. Força! Aqui vamos. Parece que perdeste 2 milhões de dólares. Ok, Joe. Vamos conversar. Bem, tens aqui uma bela equipa. São boa gente. Aqui podem ter outra oportunidade. Todos nós podemos ter. O que é que saíste de Boston? Tenho tido uma grande aventura, Marinho. Suponho que é por causa daquela miúda. Podes crer que é por causa daquela miúda. Bem, conta lá então. Ela é imune. Imune a quê? Eu sei. Lá. Já a vi inalar esporos suficientes para matar uma dúzia de homens. E nada. Eu também não acreditava. Mas posso mostrar-te. Ok. Acredito. Trouxeste-a porquê? Fiquei de a entregar aos pirilampos. Mas agora acho que vocês podem fazer isso e ficam com o dinheiro todo. Não vejo um pirilampo há anos. Mas tu sabes onde estão. Não estou a pedir muito, Tommy. Só equipamento básico. O suficiente para sair daqui. E porquê que achas que faria isso por ti? Isto não é por mim. Tommy, é pela tua maldita causa. A minha causa é a minha família. Não estás a falar de um passeio no jardim, sabes? Porra, rapaz! Diz à Maria para pedir a um dos vossos amigos reabilitados. Eles também têm famílias. Tommy, eu preciso disto. Equipamento, tudo bem. Mas não vou ficar com aquela rapariga. Então é assim que me vais pagar, hã? Pagar-te? Por todos aqueles anos a tomar conta de nós. Tomar conta? É isso que lhe chamas? Eu só tenho pesadelos desses anos. Tu sobreviveste por causa de mim. Não valeu a pena. Trago-te a cura da humanidade e tu só queres ser o irmão irritado? Nós não estamos em Boston. Se me voltas a tocar, não vais gostar do resultado. O que é que se passa? Estão a atacar-nos. Ainda te lembras como se mata, certo? Sim. Merda! Bandido! Parem-me! Estão-nos a deixar entrar no edifício! Joel!
apanhámo-los. Vamos para a ponte! Bandidos, estão em terra de sítio! Não, estamos presos. Nós vamos ter convosco. Estão aqui, é o Liconte. Isto parece muito complicado. Atrás de ti. Thank you.
Porra, foi por um triz. Estás bem? Yeah, estou bem. Estou. Oh, meu. Estava a aparecer por todo lado, mas a Maria disse que temos que correr. Ouve. Então saltámos por cima de umas mesas e apareceu um tipo enorme. Tem calma, tem calma, ouve. Ai, depois... ai, estás ferida? Não. Espartam. Preciso de falar contigo. Nem pensar nisso. Diz-lhe que encontro outra pessoa. Maria, não posso ficar com isto na consciência. Fazes alguma ideia de quantos homens perdemos hoje? O que é que se passa ali? Tem alguma coisa a ver comigo? Depois falamos disso. Ele disse onde ficou o laboratório? Falamos sobre isso depois. Depois. Claro. Basta um erro. Um erro de merda e eu entro para...